papéis, velho. Você tem papel velho em casa, papel de revista, papel de propaganda, de pizzaria, ó, 3, ó, 4, 5, 6, 7, papel sulfite, 8, 9 papéis. 9 papéis e um problema, nada na mão, a gente fecha e assopra. Assoprando, olha o que acontece, apareceu um dinheiro, mas um dinheiro muito mal feito e velho. Aí eu fui aprendendo a fazer melhor, ó. Melhor. E aí agora é só aqui, aquele Vic Fabrini que tava lá, né? São os únicos mágicos brasileiros que foram feito um pôster, né, na Alemanha, e para ser divulgado no mundo todo. As grandes criações é de holandês, de francês, de alemão e de inglês, assim. Mas existe também de americano. Os americanos fizeram o que eles fazem com o teatro, o que fazem com a música. Eles fizeram uma coisa grande. Então, lá tem vários shows grandes, igual o David Copperfield, ele é um deles. Tem mais de 100 trabalhos assim. Tem mágico lá que já tem aquelas carretas que tem até equipe de marketing para vender o seu show numa cidade, depois noutra, né? Quando eles chegam, eles começam já a vender, fazendo aquelas ginásios de basquete, né? Que já tem estrutura, tudo para show, sabe?